Vamos lá, nobres alunos, boa noite. Estamos aqui então para fazer um breve comentário da prova de língua portuguesa que foi aplicada neste domingo. O que vocês acharam aí da prova? É. Eu concordo em gênero, número e grau. Eu acho que foi uma prova de preguiçoso, com perdão da palavra, porque quem elabora esse tipo de prova aqui parece que não está muito afim de pensar, não né? é? Não está muito afim de trabalhar a questão. Né, então nós temos aqui uma questão que caracteriza muito bem essa prova. Né? Não, não foi uma prova como é, as dos outros anos, por exemplo. Né? Eu acho que essa prova aqui realmente pegou muita gente de surpresa. A questão aqui que é, chega se até uma covardia. Eu acho que chega a ser uma covardia e lamentavelmente não não mede a capacidade de ninguém, né? Mas vamos lá, vamos fazer aqui alguns comentários, algumas ressalvas. Mas eu espero que você tenha ido bem, né? Vamos começar a nossa prova de língua portuguesa são apenas sete questões, né, Uma prova curta, dá para gente comentar aí rapidamente, né? Então vamos aqui, ó. Primeira questão da nossa prova, tá aí? Olha lá. Primeira questão da prova. Essa foi uma questão até boa, questão inteligente, bem trabalhada, né? A pessoa Está de parabéns quem montou essa questão aí. A né, questão 17, na prova de língua portuguesa. Olha só. Os casais apaixonados chegavam à ponte para realizar o ritual romântico tradicional daquele lugar. Ponto. Viam de toda parte, contemplavam a paisagem, faziam juras de amor e depois de fechar os cadeados, lançavam as chaves ao mar, desejando amor eterno. Olha só, gente, o examinador, ele pergunta, o que que nós podemos observar aqui? Gente, já está aqui a setinha apontada para você, como um elipse. Por quê? Veja, quando ele diz aqui, ó, vinham, não é? contemplavam olha aí faziam juras de amor né? lançavam as chaves ao mar né? até mesmo aqui ó no infinitivo impessoal né? se bem que aqui também é, é o infinitivo impessoal mas olha só quem é que, quem é que era o responsável por essas ações? Os casais apaixonados. Não é isso? Como é que a elipse se caracteriza? Pela omissão de um termo que já foi anteriormente mencionado. Não é verdade? É, tecnicamente, a elipse é diferente da zeugma, né? Zeugma é quando você omite o termo. Sem que antes o tenha mencionado. Mas a elipse não. A elipse você menciona primeiro o termo. E na sequência você oculta esse termo. Então aqui, ó, o gabarito, né? De acordo com o nosso entendimento, é a letra D. Né? Então vamos anotar aqui, ó. Gabarito, não é? Então, ó, 17. Nós estamos entendendo que é a letra D de dado, tá? Essa foi uma questão tranquila. Próxima questão. Questão 18. Essa questão foi de arrancar os cabelos. De fato, eu não posso. Não entra na minha cabeça como é que uma pessoa pode formular uma questão como essa. Né? Essa, essa questão está engasgada na minha garganta até agora. Porque é simplesmente a pessoa abrir a página de um dicionário e muitas vezes nem isso. Porque se você, por exemplo, consultar alguns dicionários, você não vai nem encontrar. É, o significado de algumas palavras. Eu consultei, por exemplo, mini dicionário Aurélio, que os meus filhos levam para a escola, que está na bibliografia da escola deles, e confesso para vocês que eu não encontrei nesse dicionário o significado da palavra cordão. Eu insisti, eu fui até a internet para ver se pelo menos essa palavra estaria no dicionário eletrônico Aulete, você deve conhecer. E também não tem o significado dessa palavra aqui nesse dicionário. Mas essa palavra está perdida ali no livro do Bechara. Como um coletivo de formigas. É para regalar o olho. Então eu. assim. Eu imagino que a pessoa não teve tempo de elaborar uma questão. E aí, ele abriu a gramática, e onde caiu, né? Na página em que ele abriu, ele pegou: Ah, vou pegar essa questão, vou botar esse negócio aqui, e foi embora. Porque eu duvido que a pessoa que tem elaborado essa questão, se caísse numa prova, se ela acertaria. Eu duvido, eu tenho as minhas dúvidas, eu acho que ela não acertaria, né? Então assim, esse tipo de questão aqui é realmente não prestigia a prova, não prestigia o conhecimento do aluno, não prestigia o esforço que o aluno fez para estudar, né? O camarada deve ter aberto ali é, o livro e tirou, né? É uma baita de uma covardia com o aluno, mas tá aí, né? Olha lá. As palavras cabido, falange e pleide são classificadas como substantivos coletivos. É, substantivo coletivo são. É verdade. Tá? Verdade. Cabido, tá legal? Pode ser entendido como um conjunto de padres. Tá? conjunto de padres. Tá OK? Falange, falange é uma grande multidão. Falange também muitas vezes é utilizada até para designar uma tropa. Né? Então falange pode ser entendido também como multidão. Olha aí, ó, multidão. Então tá certo. E Pleiade. Pleiade também pode ser utilizado para pessoas, um conjunto de pessoas que são, vamos dizer assim, são pessoas que pertencem ao mesmo ofício, que tenham a mesma vocação, né? pessoas que é, é, pertencem a uma mesma classe. Então eu poderia dizer assim uma pleia de estudantes, uma pleia de professores, uma pleia de poetas, certo pessoas que pertencem a uma mesma classe a uma mesma profissão a uma, tem a mesma vocação o mesmo ofício né? então o, o, o primeiro item aqui ó, é verdadeiro segundo item olha aí ó, as palavras junta piara você sabe o que é piara fala a verdade algum dia você ouviu essa palavra na sua vida Algum dia você usou essa palavra na sua vida? Pois é, para você ser oficial do Exército, você tem que saber de cor o que, que é piara. Se você não souber, você está arriscado não entrar para os quadros. Né? Pois é, olha só: piara. Piara. Se você não souber o que, que é uma piara assim eu tô sendo um pouco irônico né porque eu acho que enfim uma questão como essa como tô sendo irônico eu acho que é, é, a prova poderia abranger muito mais coisas né mas enfim tá aqui a tal da piara né <laughs> piara tá aí Veja, as palavras junta, piar e ruma são consideradas substantivos coletivos. Até aí, tudo bem. Utilizados para se referir a grupo de coisas ou objetos. E aí? Pois é. Então, veja. Essa aqui, ó, é falsa. Essa aqui é falsa. O gabarito já está aqui para você, ó. Né? Letra C, essa aqui você vai ver que é verdadeira, tá? Ok? É, essa daqui você poderia até sair por eliminação, tá? Essa aqui você poderia sair até por eliminação, por quê? Porque a palavra junta não é desconhecida nossa. Se você fizer um pouquinho de esforço, você vai perceber que, por exemplo e principalmente para quem é militar, né, de vez em quando tem que fazer o quê? Inspeção de saúde, tem que ir na junta, né, junta militar, vai na junta especial de saúde, vai na junta regular, então, assim, não é tão desconhecido. Então, pela primeira palavra, você já poderia dizer que é falsa, Por né, Porque ela está falando que é para grupo de coisas ou objetos, não é? Junta, você poderia pensar em junta de bois, por exemplo, de animais. Não é? Então você pode usar aqui para animal. E, como a gente estava conversando, até mesmo para um conjunto de pessoas especialistas numa área. Uma junta médica, por exemplo. O que é uma junta médica? É um grupo de médicos, certo? que vai avaliar um determinado caso, a situação de um paciente. Então, ó, você poderia pensar em pessoas aqui, ó. Não é? Mas olha como é que, olha o que está escrito no enunciado. Coisas e objetos. Então aqui você podia matar. Tá certo? Podia matar. A tal da piara, é o coletivo também utilizado para animais. Vara de porcos. É utilizado também para um conjunto de éguas. É para animais também. Também serve. Tá? Então, ó. Não cabe aqui, ó. É falso também. Agora, e a ruma? Você sabe o que é uma ruma? pois é se não souber o que é que é a ruma não entra para ser oficial do exército oi pois é ruma é um ruma serve ruma serve para designar um é, grupo de coisas ou objetos amontoados né bagunçados né que, que é com sem organização então ruma serve tá então ruma aqui ó Serve, pode dar OK aí. Tá legal? Ruma serve. Tá bom? Agora essas outras duas aqui, ó, não dá. Tá? Animal pessoa também e aqui para animal. Tá? Para animal também. Agora aqui serve, ruma, OK. Coisas ou objeto amontoado, desorganizados, bagunçados, tá OK? A letra F, letra F também é dose. O oh, letra F, eu estou vendo aqui o F aqui da prova, o terceiro item. As palavras cordão, fato e lote podem ser utilizadas como substantivos coletivos. Ok. Para designar grupo de animais. Ok, também. Ok. É... Cordão, como eu disse, é o coletivo de formiga. Isso tá no livro do Bechara, que é a bibliografia do seu concurso. Mas eu desafio você a fazer uma pesquisa em um dicionário. Eu, por exemplo, eu fui fazer em dois e não encontrei. Entende? Então assim, é uma questão para você ficar realmente chateado, né? mas serve, tá? Para animais, olha, tá pedindo para animais. Fato, fato. <laughs> você já ouviu dizer que fato pode servir para coletivo de cabras? É, você sabia? Pois fique sabendo. A partir deste ano, sua vida não será mais a mesma, porque você agora sabe, aprendeu que, né? Que fato pode ser utilizado para coletivo de cabras. Né? Então, ó, também serve para animais. E lote? E lote? Lote também serve como coletivo de animais. É, seria, vamos dizer assim, cada grupo de animais. Né? Os animais agrupados. Você poderia dizer que ali. Ali, ali há um lote de animais então lote não serve só para terra lote não serve só para é, comida por exemplo né fruta mas lote também serve para grupo de animais não é, não só o cordão mas a tal da piara fato Poxa, assim essa questão aqui é lamentável caiu uma questão como essa na sua prova né mas está aí águas passadas fica aí a nossa observação né como professor como pessoa que também atua na área educacional porque Realmente, cobrar isso de um aluno é lamentável. Mas vamos lá. Próxima questão. Olha aí, questão 19. essa aqui ela não é como a outra a anterior agora ela é maldosa essa aqui é maldosa né? essa aqui o cara falou assim eu vou pegar vocês essa aqui é maldosa essa aqui foi uma questão maliciosa do examinador né então veja ó primeiro item o hífen está corretamente empregado em conta gotas, decreto-lei, primeiro-ministro, tenente-coronel. Que são palavras o quê? Compostas. Ele está correto. O examinador está correto. As palavras compostas, né, que são constituídas por dois elementos, é, é, elas vão receber hífen quando elas se unirem para dar. É, origem a uma outra palavra cujos elementos vão perder o seu significado original independente. Então, por exemplo, olha só: você sabe o que é um tenente você sabe o que é um coronel, mas você junta essas duas palavras para dar origem a uma terceira palavra, então há um prejuízo. Há um prejuízo no significado, há uma perda, vamos dizer assim, semântica, em relação aos dois elementos que formam essa palavra. Por exemplo, um caso mais clássico né, e mais claro para você, a tal da mesa redonda. O que é uma mesa redonda sem hífen? Você sabe. O que é uma mesa... Estamos com um problema de caneta aqui. Deixa eu ver se aqui tem. O que é uma mesa redonda? Sem hífen. É um móvel, não é? Num formato circular, redondo. Concorda comigo? Agora, quando eu coloco o hífen para formar uma palavra. E agora? Será que mesa redonda com hífen continua sendo um móvel de formato redondo, circular? Não. Mesa redonda é aquele grupo, né, de debate, de diálogo que a gente forma para discutir um assunto, um tema. Não é verdade? O que, que é abaixo assinado com hífen e abaixo assinado sem hífen? Imagine que você esteja redigindo um documento. E aí você diz assim, eu, abaixo assinado. Esse abaixo assinado sem hífen, você está indicando que mais abaixo do documento, possivelmente na sua parte final, você assina esse próprio documento. Você coloca ali... Põe a sua rubrica, a sua assinatura. Tá certo? Agora, o abaixo assinado com hífen. Abaixo assinado com hífen é o quê? É um tipo de documento. Tá certo? Geralmente um documento em que os cidadãos, né? É, é, subscrevem, assinam, fazendo a petição de alguma coisa, requerendo algum direito, né? Por exemplo. Então, são palavras que perdem o seu sentido primeiro, o seu sentido original, se unem e dão origem a um, um outro vocábulo, com outro significado. Então, quando isso acontece, o hífen é obrigatório. Tá legal? O item 2. Do mesmo modo, as palavras bem humorado bem-vindo, recém-casado, sem-terra devem ser grafadas com hífen. Sim. Ele pegou aqui, ó, elementos né, que são utilizados com hífen. Esses prefixos aqui, ó, eles são utilizados com hífen. Agora, Olha a maldade que ele fez no item 4. Vamos pular aqui o item 3. Vamos passar para o item 4. É também obrigatório em palavras como mal criado, mal entendido, mal informado e mal visto. Ele induziu você ao erro. Sabe por quê? Porque no item 2, ele coloca o bem-vindo, ó. Olha aqui o bem-vindo. Tá vendo? Bem-vindo. Aí no item 4 ele coloca mal criado, mal entendido, mal informado e mal visto. Tudo com hífen. Gente, o prefixo mal, ele só vai é, ser empregado com hífen diante de vogal. Vogal. Deixa eu fazer um contato aqui com a Laurinha. Laurinha, se você estiver me ouvindo, por gentileza, me dá um socorro. Eu tô com três canetas aqui, mas elas estão sem tinta. Se você puder dar um pulinho aqui para me dar uma caneta com tinta ou recarregar, eu agradeço a você, tá bom? Obrigado. <laughs> me dá um socorro aqui, Laurinha, por favor. Elas as três, se tiver aí, me ajuda bastante. A laurinha está sempre ligada. Olha aí, me ajude aí. Aqui. Tira aqui, puxa, puxa. Aqui. Obrigado, Laura. Valeu, pronto. Agora a gente vai a todo vapor, hein? Então vamos lá. Olha aqui. Então, ó. Bem, recém, tá vendo? E o sem aqui, ó. Aí a maldade foi o quê? Foi o mal. Olha a maldade. Mal criado, mal visto. Sabe por quê? Porque o mal como prefixo é, ele só vai receber hífen quando estiver diante de vogal, não é? A letra h e o quê? A letra l. Não é isso? Olha lá, vogal, beleza. Olha aqui, mal entendido. Certinho, ó. Tá beleza. Mal entendido. Olha o mal informado. Também tá certinho, tá beleza. Agora, e o mal visto? A regrinha básica do hífen: qual é? Quando a palavra seguinte começa com a letra H ou começa com uma letra idêntica aquela que finaliza o elemento anterior, não é? Ó, mal termina com L. Pensa na palavra mal limpo, por exemplo, mal limpo. Você vai escrever assim, ó, mal terminou com L. A outra palavra começa com L, então, ó. As letras idênticas são separadas por meio do hífen. Então o examinador foi maldoso ali, ó. É, então o item 4 é falso. Ou errado, se você quiser, né? Errado, falso. Já que ele botou correto aqui, eu vou chamar de item errado, tá bom? Olha lá, ele foi maldoso com você, hein? Essa daí ele nem saber. Não quis nem saber. Tá joia? Então, o gabarito aqui ó, é 1 2 3 mesmo. Tá joia? 1 2 3. Né? Vamos botar aqui, ó. Certo. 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 Letra B de bola. é né? Interessante aqui, ó. Com apóstrofe. Oh, ele tá certo também. Quando as palavras são ligadas por preposição, é sem hífen. Mas quando o elemento seguinte tem um apóstrofe, aí você coloca o hífen. Então, por exemplo... Final de semana. Olha aqui, ó. Fim de semana, né? Vamos botar aqui, ó. Veja. Olha a preposição. Mão de obra. Sem hífen. Mão de obra. Pede moleque. Também sem hífen. Veja. Tá? Agora, se o elemento seguinte vem com a após, aí você tem que colocar o IF. Tá? Oi? <laughs> pois é. É, isso é covardia, cara. Isso é covardia. Mas, essa não é tão quanto a aquela que eu mencionei, né? Próximo item aí, ó. Questão 20. Questão 20 já é manjada já, né? Essa questão ela de vez em quando tá aparecendo nas provas da O Pessoal que tá cascudo aí já não nem, nem se assusta mais com isso. Dá até a gargalhada já. O pessoal que está acompanhando as provas, o pessoal que já pegou as provas anteriores para resolver. Não é? Então veja. Olha só. Marque a alternativa correta que representa o fenômeno semântico lexical presente no texto. A natação e o voleibol. O candidato sublinhou bem aqui, ó a natação e o voleibol, bacana, ó, é isso mesmo. Podem dar medalhas ao país nos próximos Jogos Olímpicos. Esses esportes, gente, olha só, esportes contam com atletas dedicados e também bons treinadores. A relação aqui é de hiperonímia, tá? Entre as alternativas é a resposta adequada. O que é a hiperonímia? É quando você tem aqui, ó. Vamos pegar aqui, ó, um conjunto, tá? O nome desse conjunto vai ser esportes. Olha lá, o nome desse conjunto vai ser esportes. Agora, como exemplo o que, que você pode colocar aqui, ó? Natação. O que mais? Voleibol. Então veja, natação e voleibol tem um significado, digamos assim, menos abrangente ou mais específico do que esportes. O conceito de esportes abrange o conceito de natação e o conceito de voleibol então ó esportes em relação à natação e voleibol como ele tem um significado mais amplo eu chamo de hiperônimo hiperônimo agora se eu faço o contrário se eu quero analisar, Natação e voleibol em relação a esportes. Então, ó, é daqui para lá agora. Aí eu chamo de quê? Hipônimos. Tá vendo? Hipônimos. O que, que é isso? Tem um significado, uma abrangência menor, um alcance semântico menor do que esportes. Aqui, como a questão foi elaborada, não tem condições. Foi por isso que ele não botou. Ele foi esperto. Para não dar margem para você recorrer, o examinador não colocou nas alternativas hiponímia. Você entendeu? Se o examinador coloca entre as alternativas a palavra hiponímia. A questão teria que ser anulada, porque pelo comando ele não é claro. Ele não diz se você tem que considerar esportes em relação à natação e voleibol ou se você tem que partir do contrário, considerar natação e voleibol em relação a esportes. Ele não disse isso, tá? Mas de qualquer forma. A letra D, ó, se enquadra aqui, ó. Esportes em relação à natação e voleibol. Tá legal? Ele não deu bobeira não, ele não comeu mosca não, ele pensou nisso. Tá legal? Bacana a questão. Então, a questão 20, agora a questão 21. Olha aí. Pessoal, essa questão ela vai ficar suspensa. Embora a setinha tenha aparecido aqui para você, mas eu quero colocar aqui, ó. Uma outra setinha aqui, ó, para você. Tá? Por que isso, Albert? Pelo seguinte... é. Máxima de quantidade. Máxima de quantidade. Me parece que o examinador... Ele pensou no seguinte, que a máxima de quantidade diz o quê? Que você deve falar apenas o necessário. Você não deve se estender, você não deve jogar na gíria, né, no português rasgado, você não deve jogar conversa fora. Tá legal? Jogar a conversa fora. Você tem que falar ou transmitir uma informação tanto quanto ela for necessária. Então eu pergunto para você, por exemplo, onde você mora? Aí você vai dizer o seguinte, olha, eu moro num apartamento de três quartos, com um banheiro, com uma suíte, é, tem também uma cobertura. E meu apartamento é pintado nas cores azul, vermelho, verde. Esse apartamento ele fica na rua X, faz esquina com a rua Y. Está percebendo? Eu não quero saber isso. Eu não quero saber todos esses detalhes. Essas informações não são necessárias. Então a máxima de quantidade diz que você deve. É não se estender muito, não falar demais, transmitir a informação que for de fato necessária para que haja compreensão do diálogo. Então, me parece, me parece que ele pensou na simplicidade da informação. Será? Não sei. Não sei se o examinador pensou na, na simplicidade, no sentido de você não ser prolixo. Simples. Você dá respostas simples é, é, no sentido de você não dar respostas complexas. Entendeu? Então, ó, simples como sendo diferente de complexas. Né? Respostas simples. Como sendo diferente de respostas complexas. Ou seja, simples, vamos botar assim: seja simples. Diferente de seja. Né? Vamos botar assim, para ficar melhor para você: seja simples. Ou seja, o que, que ele quer dizer? Não seja complexo. E aí talvez ele estivesse pensando, é. Não ser complexo é não falar demais, não dar uma resposta muito prolixa né ou elaborada de tal maneira ou constituída de tal maneira, organizada de tal maneira que você estaria né, é, utilizando palavras desnecessariamente. não sei. Eu só sei que essa questão aqui vai ficar suspensa. Vamos ver o que que o examinador vai é, é, apresentar como gabarito aqui. Aqui, ó, é máxima da relação, tá? Seja relevante, tá ok? Máxima da maneira Tá ok? Preciso. Olha aqui, ó. Verdadeiro antes, né? Máxima da qualidade. O que, que é a máxima da qualidade? Você não falar, é, não transmitir ideias falsas. Mas você transmitir ideias verídicas, verdadeiras. Né? Você não ficar falando. Algo sobre o que você não tem certeza, não tem convicção. Isso é a máxima da qualidade. Tá legal? Agora aqui ó, olha só, por que, que eu falei que essa questão vai ficar suspensa? Porque a máxima da maneira. Talvez se aplique aqui também. Aqui, ó, aqui, no item D, né? Por que que eu estou dizendo isso para você? Porque é uma das características da máxima da maneira é você não ser ambíguo, não transmitir informação ambígua, tá? Então, ó. Vamos botar assim, ó, não ser ambíguo. Olha aí, ó, não ser ambíguo. Então veja, você há de concordar comigo que a ambiguidade é falta de precisão também, não é? Por exemplo, se eu digo assim, ó. Aquele velho exemplo, né? O chefe comunicou à secretária a sua demissão. E aí, essa é uma frase ambígua. Quem foi demitido? O chefe ou a secretária? Não sei. Sabe por que eu não sei? Porque o pronome possessivo sua, como elemento de coesão textual, pode ter como referente o chefe ou a secretária. Então veja que há uma imprecisão no significado do vocábulo sua. É ou não é? Então, a máxima da maneira diz que você tem que ser organizado. E diz que você não pode transmitir informações ambíguas. Então, o contrário de ser ambíguo pode ser entendido como ser preciso ou seja, transmitir uma informação precisa, clara, objetiva. Percebe? Então, assim, eu tive conversando, inclusive, com o professor Valber, é, discutindo essa questão. Então, essa questão vai ficar suspensa. Vamos ter que aguardar o que a banca vai divulgar como gabarito. Tá legal? É, se você me perguntar a minha opinião, eu apostaria em simples. Tentando adivinhar, tentando entrar na cabeça do examinador. Imaginando que ele estivesse entendendo simples como contrário de complexo, de, de complexidade, né? de, de algo desnecessário, né? de algo elaborado de tal forma que. Né, os itens da resposta, os itens da, da frase sejam desnecessários. Tá legal? Só que, da forma como apareceu aqui, realmente fica muito duvidoso. Tá jóia? Então, vamos colocar um ponto de interrogação aqui, ó. Tá? Na questão 21. Tá certo? Questão 22. Questão 22 também é uma questão que envolve um conceito ou um conhecimento que também já apareceu em outras provas da Esfex. Parecida, né? Não foi? É, essa questãozinha aqui também quem já resolveu provas anteriores aí da Fesex. Eles gostam disso aqui, tá? É a concordância com o particípio e um outro detalhe que aparece de maneira muito contundente no Bechara, mas não vai aparecer da mesma forma em outras gramáticas. Eu acho que é por isso que a banca gosta. Porque se a banca não falar para você qual é a bibliografia, é, a concordância com nenhum nem outro pode variar. E se você pegar, inclusive, Segala, se você pegar Celso Cunha, se você pegar o Bechara, você vai ver que as informações são até conflitantes. Cada autor vai falar uma coisa. É por isso que em outros concursos públicos em que geralmente a bibliografia não é definida, as duas formas de concordância são aceitas, verbo no plural ou verbo no singular, porque cada autor defende uma linha, então tanto faz. Isso não é problema. Agora, para o Bechara, isso já caiu em provas anteriores, tá? Inclusive nós fizemos questões da bateria de exercícios. Questões que o professor Valber também preparou no simulado e vimos também quando corrigimos algumas provas aí de concursos anteriores. Para o Bechara, a concordância verbal envolvendo o sujeito composto por nenhum nem outro é no singular, tá? Verbo no singular, tá legal? Isso é muito claro para o Bechara, tá legal? Então, ó, nenhum nem outro integrante, que que foi? Requeleu verbo no singular. Então, ó, requis é um tiro de misericórdia, né? Pelo amor de Deus. Essa daqui você não poderia ter marcado de jeito nenhum. E semelhantemente, a letra é. Você só poderia ficar em dúvida entre a B, a C e a D. Aliás. Oi? Olha aí. Eles requiseram. O <laughs> que, que ele fez ali no requiseram? Ele pegou o verbo requerer e transformou num verbo derivado do verbo querer. Cuidado. O verbo requerer é um falso derivado do verbo querer. Por exemplo, no presente do indicativo, eu quero. E o requerer? Eu requeiro. Muito bem, eu requeiro, tem um i. Tem nada a ver com eu requero. Que seria o derivado do querer, né? Eu quero ou requero. Falso derivado. Tá legal? Então, ó, vamos partir para abraço aqui, ó. Dadas as circunstâncias, não é isso? O particípio ele se flexiona em gênero e número. Para concordar com o substantivo ao qual se refere. Não é Em que... Foi apresentado, gente? Olha essa estrutura aqui, ó. Que estrutura é essa? Veja se não é uma estrutura de voz passiva, analítica ou verbal. Isto é, o que é uma voz passiva analítica ou verbal? É aquela constituída por meio de quê? Uma locução. Verbal. Olha lá. Então, novamente, você tem aqui, ó. Presta atenção no verbo auxiliar. Olha também o um verbo principal. O verbo auxiliar está no particípio. Igual o verbo dar aqui em cima. Particípio. Particípio do verbo se flexiona em número e gênero. Então, ó. Dadas as circunstâncias em que foram dados os problemas. Está vendo aqui? Ó? Os problemas. Ó, os problemas. Então, como é que fica? Foram dados. Opa, desculpa. Foram apresentados. Obrigado aí. Foram apresentados, né? Corrigindo. Então, veja, agora a concordância com problemas. Então, como é que ficou? Está aqui, ó. Letra C para você. Tá? Questão tranquila também. E agora a questão 23. Nós trabalhamos com termos da oração e nós vimos o que é um objeto direto preposicionado. Olha, e eu bati na tecla várias vezes. O que, é que eu disse? Vocês vão lembrar. O que define a natureza do objeto não é necessariamente a preposição, mas sim. A regência do verbo. Eu até brinquei assim, quer ver? Vocês vão lembrar. Uma bananeira só pode dar banana. Uma goiabeira só pode dar goiaba. Uma mangueira só pode dar goiaba. Ou, oh, uma mangueira só pode dar manga. Olha eu me enrolando aí. Você nunca vai colher goiaba na mangueira. Você nunca vai colher banana na goiabeira. Por que essa brincadeira? simples olha aqui olha aqui conheci a mulher a quem ele há muito admira você está vendo isso aqui ó a quem tá vendo aqui esse a é uma preposição esse a é uma preposição pode anotar aqui ó preposição só que tem um detalhe por que, que eu não posso dizer que o pronome relativo quem é o objeto indireto? Opa! O que, que houve aí? Alguém mexeu aí, hein? Aqui, pronto. Por que, que eu não posso dizer que o pronome relativo quem é objeto indireto? Sabe por que, que eu não posso dizer? Porque eu tenho que respeitar a regência do verbo a natureza do verbo. Quem admira, admira alguém. Ó, o verbo admirar é transitivo direto. Então, veja: se eu estou diante de uma goiabeira, eu só posso colher goiaba. Se a regência do verbo é transitiva direta, o complemento dele tem que ser o quê, gente? Objeto direto. Professor, mas tem uma preposição, não tem problema. Se aparece uma preposição com o objeto direto, você vai ter um objeto direto preposicionado. Olha lá, objeto direto preposicionado. Ah, professor, eu pensei que a preposição definia a natureza do objeto. Não, define não, quem define é a regência do verbo. Olha o terceiro item. Ele ama a Deus sobre todas as coisas. Bom, Deus é uma palavra masculina. Substantivo masculino. Feminino é deusa. Esse A não pode ser artigo. Você nunca vai usar o artigo A ao lado de um substantivo masculino. Então esse A é o quê? Preposição. Poxa, Albert, então agora eu entendi. Se a preposição está aqui, eu estou diante de um objeto indireto, negativo. Sabe por que, é que você não está diante de um objeto indireto? Vamos brincar de novo? A bananeira só dá banana. Bananeira não dá goiaba. Olha a regência do verbo. Quem ama, ama alguém. Ama alguma pessoa. O verbo é transitivo direto. Então, amigo, isso aqui é o quê? Objeto direto. Poxa, mas está com a preposição. Então, é o objeto direto preposicionado. Tá? Então, ó. O item 3, objeto direto preposicionado. Item 2, objeto direto preposicionado. E o item 1, Albert? Aí você tem que ter noção também de regência do verbo assistir. O verbo assistir, ele foi empregado com o sentido de quê? Ver. Interessante, olha... Eu, veja, eu vi o espetáculo. Olha, o verbo ver, o verbo ver, é transitivo direto. E aqui eu tenho objeto direto. Agora, quando eu uso o verbo assistir com sentido de ver, tá vendo aqui, ó? Com sentido de ver. Ele passa a ser o quê? Verbo transitivo indireto. Interessante, né? E aí sim. Aí sim, o ao ah, espetáculo é o quê? O objeto indireto. Então, qual é o gabarito, de fato? Letra E. Somente o item 2, o item 3 estão corretos. Tá? Bom, com isso nós chegamos ao fim. Olha aí, então só para você recapitular, tá? Olha aí. Então, ó, 17D, 18C, 19 letra B de bola, 20 letra D de dado, 21, aquele probleminha, tá? Deixei um ponto de interrogação aí na questão 21, vamos aguardar o parecer da banca examinadora. Tá? E a questão 22, letra C, e finalmente... A questão 23, letra E. Tá joia? Então, comentamos aí as sete questões. Vamos aguardar agora o pronunciamento oficial da banca examinadora para a gente é, tomar algumas atitudes aí, obviamente, se isso for necessário, né? Não vamos ficar queimando cartucho à toa. Quero agradecer, pessoal, a atenção de vocês aí, a disponibilidade. De, de nos assistirem, tá ok? Espero que vocês, no geral, tenham ido bem. Né? Não sei se são os meus votos, são os votos do curso Cidade. Né? Nós estamos torcendo aí pela aprovação dos nossos alunos, tá bom? Um abraço para vocês.